Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um check do canal, quem vos fala o Musket, vamos para mais um episódio de The Witch's Heart, mais uma gameplay, continuando de onde nós paramos, naquela cena tensa onde eles chegaram aqui e descobriram corpos espalhados e vão botar a culpa no Noel. Que assassino doente, a bruxa Dorothy. E onde você estava, Noel? Não estava no seu quarto? E? Desculpe, Noel, tudo isso que aconteceu, então quebramos sua fechadura. Quebraram a fechadura? Que mentiu e falou que estava dormindo, até colocou aquele aviso. Nossa, coitado do Noel. Foi você que fez isso, certo? Eu? Não fui eu. Nunca faria algo tão horrível. Então quem acha que fez? Quem? Por que ele está me perguntando isso? Não é ele o assassino? O que está dizendo, Vilardo? A culpada deu seu nome, a bruxa Dorothy. Como te falei antes, não tome tudo como um fato. E você, Noel? Acha que a Dorothy é culpada? Eu não acho que seja o caso. Quê? Então o que seria exatamente? Acho que o assassino é um de nós, humanos. Ou sim? Não pode ser, um de nós realmente faria algo tão horrível. Curioso, penso mesmo. Por você também, Lardo? Então, você suspeita de mim, é? Nossa, parece que acertei. Mas não tenho como ter cortado os corpos desse jeito, certo, Claire? É verdade, seria impossível pro Lardo e pra mim. É, acha mesmo, Claire? Sim, acho. O Lardo tem um álibi. Posso provar, tá bom? Isso é ridículo. Não acho que a Claire mentiria em um momento como esse. Ei, o que há com seu olhar? Realmente está tão desesperado assim pra desconfiar de mim? Suponho que seja porque você é o que parece mais suspeito. É? Eu? Meu Deus. Não quero afirmar que você seja o assassino, mas não acha que o fato de não nos contar o que estava fazendo é estranho? Não gosto de perguntar muito sobre as pessoas, mas limpe seu próprio nome antes de suspeitar de mim, sim? Espere, então... Talvez eu realmente seja o mais suspeito nesse momento. Coitado, Noel. O que estão dizendo? A Dorothy assassina, certeza. Então parem com isso, sim? Bom, talvez. Suponho que fui longe demais. Vou voltar pro meu quarto, não quero ficar aqui pra sempre. Ah, sim, Noel. Aqui está a chave do quarto do Ash. Quê? Duvido que consiga descansar facilmente por aqui, não? Então seria melhor se usasse o quarto do Ash. Obrigado. Certo. Mas tudo terminou tão de boa. Achei que eles iam lutar e tretar. Bom, também estou indo. Por favor, se cuide, Noel. Meu Deus, eu fiquei sozinho na cena, na situação. Ah, que legal! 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 Sei que tem gente aqui embaixo, né? Mas. Meu Deus, mano. Voltar pro meu quarto. A bolsa do Ash. Olhar dentro. Sim. Vamos olhar dentro da bolsa do Ash, ver se a gente acha alguma coisa. A bolsa contém pesquisas sobre bruxas e livros médicos. Ok. Algumas garrafas de vinho e dois copos. Tá. O que será que eu tenho que fazer agora, mano? Zizel, socorro, mulher! Aconselho que fale com todos. Tá bom. Vamos falar com eles. Vilardo? Vilardo, acho que sou assassino. Hã? Isso ainda te incomoda? Bom, você é mais suspeito que a Claire, mas sinceramente não é tão suspeito assim. Mesmo? Porque se você fosse o assassino, seria estúpido. Era como se estivesse falando, sou o assassino. Nem mesmo tenho uma desculpa. E, bom, você não pode evitar, mas os álibis de todos são sólidos. Alguém iria realmente cometer um assassinato quando está em uma situação tão ruim? Foi o que concluí. Por que o Hilardo está falando como se estivesse do meu lado? Se ele fosse o assassino, seria mais conveniente simplesmente me culpar. Bom, né? Ora, sim, tem uma pergunta pra ti. O que foi? É sobre o jornal de 12 anos atrás. Patricia Millers. É? Ou sim, esse jornal também tinha um artigo sobre o suicídio da Patricia. Espero, embora seja uma reação estranha, ele era um fã ou algo assim? Ah, não é esse. Artigo errado. É esse. Massacre por bruxa, 26 mortos. Oh, isso. Um incidente trágico. Quero que olhe aqui.
Uma das vítimas de Dorothy foi o prefeito da cidade, Nicholas Levin. Levin também é o seu sobrenome. É uma coincidência? Não. Também sinto que esse homem é meio parecido com você. Você está certo, Nicholas era o meu pai. Não era de se imaginar. Respondeu bem facilmente. Sim, não é como se fosse um segredo. Então vou tentar uma pergunta mais direta. Você tem alguma coisa contra Dorothy sobre esse incidente? Claro que não. Meu pai é o verdadeiro culpado. É? Talvez seja estranho falar isso, mas acho que ele ter morrido ali foi para o melhor. Bom, isso foi tudo? Sim, foi tudo. Caraca. Era de se imaginar, né? Eu tava cumprindo minhas suspeitas que eu imaginei que o pai dele foi o culpado de ter feito o massacre e culpado a Dorothy. Olá, Clara. Tudo bom? Não acredito que tenha sido você, Noel. Claire, deve ter sido a Dorothy ou um monstro que os matou. Ninguém aqui faria algo tão terrível. Sim, é verdade. Não basta ser feia e estúpida pra caralho também. Caraca! Independentemente de um assassino ser humano, a Dorothy ou um monstro, não lhe custa ter cuidado com todos. Isso não é verdade. A Claire é gentil, apenas isso. E olha quantas vezes essa mulher ingênua foi assassinada. Aliás, ontem à noite o Ash estava com medo do que, afinal? Talvez seja verdade que um monstro comum falou com ele. O que quer dizer? Ele foi assassinado logo depois, então o que aconteceu ontem pode ser relevante para esse incidente. Talvez o Ash e o Sirius realmente tenham sido mortos pela bruxa Dorothy. Não brinque com isso, você também sabe que ela não é esse tipo de pessoa. Acho que foi um crime de imitação. Um crime de imitação? Então quer dizer que, afinal, o assassino é Hilardo, talvez? Era isso que eu pensava, mas não sei mais. Esses quartos têm uma proteção mágica, os monstros não teriam sido capazes de entrar. Espere, alguns podem entrar, não é, Hulk? Hã? Fala sobre nós, demônios de alto nível? Sim. Sim, vocês podem atravessar aqueles círculos mágicos nas portas. Ah, bom ponto, mas não eu. Tenho certeza que já te falei que, pra nós, demônios de alto nível, matar humanos é uma violação das regras. Se os fortes fizessem o que querem, o caos reinaria. Qualquer um que for pego violando as regras será castigado. Apenas castigado, é? O que significa que não é como se não pudessem. Bom, sim, somos capazes de fazer isso. Tão fácil quanto tirar um doce de um bebê. Mas imagino que o risco seja maior do que a recompensa. Não vejo motivo para fazerem isso. Noel? Clara? Se um monstro ou a Dorothy tentar te atacar, grite mais alto que puder. Irei correndo te ajudar. Obrigado. Então tá, né? Vamos salvar. Situação tensa, né, velho? A gente pode simplesmente dormir? Não. Tava uma olhada dentro da bolsa, talvez eu não tenha nada. A bolsa contém pesquisa sobre bruxas e o caramba, tá. Mas nada demais. Falar com o Hilardo. Bom, esclareci suspeitas. É, mas ainda estou na área de perigo, não deveria falar sobre isso. Haha, entendo. Tá. Cara, isso aqui é muito bizarro, cara. Vamos dar uma banda por aí. E no quarto do Sirius, ver se a gente descobre alguma coisa. E meio que agora aqui em cima tá liberado, né? E não tem nada dentro, roupa de uma mulher, uma história de demônios. Ah, isso aqui tudo a gente já viu, né, mano? Tá, parapapá. Tá, a gente já viu essas paradas. Eles amam. Ok, pactos demoníacos, não. Retrato de uma mulher velha. O papelzinho aquele, da folha de vinil dobrada. Sou uma bruxa, vou te matar. Tá bom. Será que a gente consegue alguma coisa aqui? Está trancado. Essa salinha tá sempre trancada, né? Engraçado. Dedicada à grande bruxa Dorothy. Zizel, o que tu pode nos ajudar agora, Zizel?
Aconselho que fale com todos. Mas eu acabei de fazer isso, desgraçada. Ai, sai, mano. Tá. Nada por aqui. Vamos rotacionar aqui de novo, né? Será que tem alguma coisa na cozinha? E essa música desgraçada de terror continua, tá ligado? Mas eu tô jogando a The Witch's House, que é um RPG Maker bem legal também que eu já joguei. Ok, falar com a Zizel. Oi? Ah, não, eu como está? Zizel? Parece que as coisas saíram dos trilhos de novo. Ash e Sirius é uma pena. E com isso, você ficou com uma ligeira vantagem nessa história. Vantagem? A Claire está do seu lado dessa vez. A Claire está do meu lado? Sim, isso é algo novo. Em todas as histórias até agora, já que você só podia aparecer durante a noite, ele estava do outro lado. Ah. Sim, esse nível de proximidade entre você e a Claire talvez seja a primeira vez que chegou até aqui. Rook? Então, Noel, não pode deixar essa oportunidade escapar, não é mesmo? Se vai terminar a história, esse podia ser um bom momento. Terminar? Ah, essa reação. Não tenha certeza. Está preocupado com os dois que morreram. Ou não quer ser separado da Claire. Sempre estiveram juntos. A nossa separação é inevitável. Sei que vai acontecer algum dia. Mas tudo bem mesmo acabar as coisas desse jeito? Nossa, vai desistir mesmo estando com condições tão favoráveis. Talvez não tenha uma oportunidade como essa de novo. Eu sei, mas... Bom, ainda pode ser divertido manter tudo como antes, repetindo uma farsa nessa mansão. De fato, isso não é o melhor pra ti? Todos podem ficar pra sempre. Até que a mansão fique completamente distorcida e acabe se destruindo. Estarão aqui pra sempre. Não. Se ela for destruída, eles não poderão sair. Leve todos contigo. De todo jeito, não é como se você pudesse sair. Não, não posso. Não posso fazer isso. Mesmo? Ou está apenas tentando se convencer a si mesmo? Se convencer de que tem que evitar que isso aconteça? Não, eu... Então sabe o que tem que fazer. Nem tudo pode ser como você quer. Comprometa-se um pouco, sim? Tem que saber a hora de desistir. Desistir. Tudo bem mesmo? De verdade? Nossa. Ok. Acho que a gente tem que falar com a Claire. Tá. Bom, talvez eu seja aquela que está nervosa. Claro, entendo. Irei voltar. Então, pô, será que eu tenho que dormir? O que tu quer que eu faça, Zizel? Tá, vamos lá. Tem um cheiro doce vindo do sótão. Ai, meu Deus. Cheirinho de lime. Cheirinho de lime, mano. Você também consegue sentir o cheirinho da lime? Cheirinho de diabetes. De açúcar. Quê? Ah, a porta. Tem um cheiro doce vindo dela. Faz meu estômago se revirar. Por outras palavras, lime. Óbvio. Eita porra. As casas de doce sempre parecem ser incríveis, tá bom? Mas não é melhor se você parar de perder tempo? Ah, desculpa. Mano, eu tenho que salvar isso aqui. Vamos salvar isso aqui. Você pegou uma gota lunar. Ai, meu Deus. Bah, não deveriam culpar a Noel por isso logo? Não devia ser a parte que eles iam encurralá-lo e dizer algo como assassino é você! Eu sei! O Willard sempre fica calado em momentos assim, até o chato. Lime Charlotte. Elas que estão aprontando. O cofre está vazio, mas você ficou emocionado por abri-lo, não? Claro! Essa emoção é o maior tesouro de todos. Ah, tá de sacanagem com a minha cara. Meu Deus, faz eterno. Tá porra, cara. Eita. Hã? O que que? Trouxeram a Claire. Oh, nossa, se não é o Noel.
quê? Claro. Ah, isso sim é uma reação. As coisas estavam entediantes, então fiz uns ajustes para se tornar mais emocionantes. O que planejo com tudo isso? Oh, oh, isso tudo executado lindamente, não? Essas são nossas novas fantasias de condenadoras. Condenadoras? Meu Deus, cara. Meu Deus! Bom, continuando. Uou, trouxemos até uma guilhotina. Oh, aplauso, aplauso. Acho que estou pensando em executar a Claire. Claire? Ei, não é contra as regras que demônios de alto nível matem humanos? Você está tão longe que não escutei nadinha. Rogue, elas não podem fazer isso, certo? Sim, se a Lime matar a Claire seria uma violação das regras, tal como você disse. Mas bom, elas ainda não fizeram nada. Não pode ser. Ah, mano, tem que correr. Não tem o que fazer, tem que correr. Ah, não, eu fiquei com pena de ti. Vou te dar um tempo limite. Se chegar aqui dentro do tempo limite, iremos parar a execução da Claire. A Charlotte só bate palma. Caraca, o bagulho ficou muito tenso. Se esforce, porque eu vou matá-la. Se conseguir chegar até aí, não se atreva a tocar na Claire. Sim, claro. Agora, comece. Tem que salvar, né, mano? Obrigado. Obrigado, jogo, por me oferecer um save. Fudeu. Ao pisar no chão vermelho na sua frente, não poderá mais abrir... Meu Deus, tá. Agora é uma boa hora pra se curar. Ah, obrigado, jogo, por dizer que eu tenho que me curar agora. Vou meter uma gota lunar, beber todas as minhas gotas lunar. Como é que eu tô de life? Tô bem. Tá, agora a gente salva o jogo, né? Tá, agora vamos. Partiu. Olhinho desgraçado. Ai, volta, porra. A gente, passamos no checkpoint. Boa. Vamos, olhinho. Vamos, olhinho. Meu Deus, caras. Foco na missão, galera. Essa é uma das chamadas áreas de descanso. Você pode abrir o menu temporariamente e recuperar o HP se quiser. A lentidão é tão boa pra fazer isso. Tô legal, não preciso não disso. Meu Deus, cara. Tamo 1 minuto e 50, vamos lá. Não tamo mal de tempo, a gente não caiu nenhuma vez ainda. Ah, meu pai! Fudeu! Mas voltou. Ah, que inferno! Tá tudo indo muito bem, mano. Não! Desgrama! Tá, vamos, seu zoio. Concentra, concentra. Não tô concentrando. Vamos lá, foco na missão. Vai, oio. Meu Deus, tem muitos olhos ali em cima, mano. Pode passar, desgraça. Passei, porra. Não, ainda bem que caí aqui, né? Aqui do ladinho. Por que os oito estão separados, mano? Meu Deus, cara. Aqui, aqui. Cheguei! Nada de cortar cabeças aqui, pelo amor de Deus. Tá achando que é o quê? Revolução Francesa? Chega. Ah, parabéns! A Charlotte fica lá feito retardado, só batendo palma. Então vai devolver a Claire como prometeu. Oh, é mesmo, eu prometi isso. Bom, deixe-me tirá-la daqui. Meu Deus, gente. Estamos ligando em São Paulo no meio do vídeo. Ei, Noel. Poderia se acalmar um pouco e deixar de ser tão apegado a essa garota? Não importa o quanto a ame, não importa o quanto você sinta pra ela. Nunca receberá nada em troca. Eu também era assim. Eu te entendo. O que quer dizer? Ops, minha mão escorregou.
Ah, meu Deus! É uma fake, Clara. Cara, que susto. É uma boneca. Mano do céu. Perfeito, essa é a cara que eu queria ver, essa estúpida, estúpida cara. Claro que não íamos matar a Claire, tá ligado? É contra as regras que demônios de alto nível matem humanos, você mesmo falou isso. É sério, bem na frente da Lady Ruby. O que acha que aconteceria se quebrássemos as regras assim? Oh, que medo. Você. Caraca. Bom, mas eu não me importaria de quebrar uma ou duas regras por ti. Conheço muitos jeitos horríveis de me matar. Que a Yaya deveria testá-los com a Claire? Que cara ela fará? Como gritará? Ou sim, que tipo de cara você faria ao assistir tudo? Ah, fico animado só de pensar sobre. Nossa, mano. Não tem como salvá-la e você não pode ser salvo também, então sofra. Vou te pisar até que quebre. Se achar injusto, pode simplesmente se unir a nós a qualquer momento. Sempre será bem-vindo. Eu... Nossa. Idiotas como vocês podem falar tudo o que quiserem. Mas se continuarem zombando de mim, vou arrancar os vossos cérebros podres e fatiá-los e fazer vocês engoli-los. Nossa. Lady Rug? Ah, nossa, que medo. Acho que basta, vamos. Até mais, Noel. Rezarei pela sua desgraça. Caraca, mano. Cai fora, feiosa. Rug. Gah, que chato. Odeio ser menosprezada por quem está abaixo de mim. Ei, Noel. É por você ser desse jeito que essas imbecis chegaram tão longe. Acho que você é incrivelmente ingênuo. Talvez possa pensar o que está levando a sério, mas consigo ver que não tem desejo algum de terminar essa história. Entendeu? Enfie nessa cabeça que se continuar parado, nada vai acabar. Se continuar com isso, essa mansão vai ficar encerrada pra sempre. Nossa. Sim, tem razão. É como você diz, Rook. Talvez eu seja ingênuo. Sim, você é. Mais que um bebê. Se me perguntar, mais que um verme sem cérebro. Preciso acabar logo com isso. Obrigado, Rook. Pra ser sincera, não podia me importar menos com seu destino. Desde que possa acabar com essa história, qualquer final está bom pra mim. Sim, entendo. Nossa. Que forte, né, mano? Pra ser sincero, acho que estava com medo. Bom, mas vamos ficando por aqui, pessoas. Espero que vocês... Não, não vou ficar não. Dessa vez até é brincadeira. Vamos continuar com a história. Não, agora que a coisa ficou muito boa. Se quiser que essa história acabe, vou ficar sozinho de novo na mais profunda escuridão. Caramba, mano. Vamos seguir, gente. Vamos seguir agora. Naquele dia, 12 anos atrás, quando brinquei de esconde-esconde contigo... Sumi dessa mansão durante o jogo. Sim, naquele dia cometi um dos tabus desse mundo. Por provocação dos demônios, coloquei o meu pé no outro mundo, um lugar onde ninguém deve ir. Entrei no inferno onde os demônios vivem. Nossa. Nas profundezas do inferno, um monstro absorveu meu corpo. E o meu mundo foi quebrado em pedaços. Desde então, me tornei incapaz de sair dessa mansão. Nossa. Logo depois, você fugiu para me procurar. 12 longos anos se passaram e você regressou. E também morreu aqui. Esse foi o início de todas essas histórias que envolvem o coração de bruxa. Não quero isso, não posso aceitá-lo. A Claire não pode morrer assim. Por quê? Por que isso aconteceu? Não, não.
Ela devia ser feliz, a mais feliz do mundo. Por favor, Rogue. Volte. Nossa, mano. Quanto tempo já se passou desde então? Não, o tempo não importa. Até mesmo minhas memórias das histórias são muito vagas, então não consigo me lembrar delas muito bem. Mas no final, nenhuma terminou bem. Cara, a Claire está do seu lado dessa vez. Se vai terminar essa história, esse pode ser um bom momento. Terminar ela? Talvez a Zizel tenha razão. É melhor que ela termine assim. Você me salvou, Claire. A sua felicidade é minha felicidade. Que tudo acabe e que esse corpo afunde na escuridão. Talvez seja isso que eu desejo agora. Claire, sabe de uma coisa? Falei qualquer coisa por você. Nossa, mano. Por isso, eu... Eu... Salvar. Tem que salvar. Vai dar treta. Dia 5, mano. Puta, mano. Que falta 2 dias, a gente bate uma semana aqui, rapaz. Você é louco. Tá bom, vamos lá, galera. O que será que vai acontecer? Agora é o decisivo, decisivo, né, mano? Começamos com a Clara. Ah, não acredito que estamos assim. Parando pra pensar, já está tarde. Tenho que dormir, mas não consigo dormir. Uhum. Eita. Hã? Porra, essa, mano? É? Sinto uma aura quente. Os meus sentidos estão sumindo. Uau. Eita. Onde é que eu tô, mano? O que é esse lugar? Podemos salvar agora? Obrigado, jogo. Cais Lunar. Cais Lunar. Eita. É, que? Um barco mágico chegou. Gente. Que legal. Legal, eu encosto nas estrelas, sei coisas. Pra onde será que eu tenho que ir? Tá. Será que eu tenho que ir pra algum lugar? Pegar meu barco. Meu barco lua, mano. Olá, amiguinho. Tudo bom? Flutua, flutua. Espero chegar logo ao mar. Nossa, mano. Tá. Você pegou um pedaço de ametista. Porra, um tijolo de ametista. Caramba, mano. Que legal isso aqui, né, gente? Mas pra onde eu tenho que ir? Eis a nossa dúvida. Isso aqui é uma porta? Ah, não. É tipo um quarto. Balançar, balançar. Está se divertindo? Sim, mas... Zizel. Pode me ajudar, Zizel. Vê esse mundo desaparecer com seus próprios olhos, andando com seus próprios pés. Nossa. Que forte. Tá. Ah, não tenha medo. Esse mundo foi criado pra você. Nada vai te machucar nesse lugar. Caramba.
Será que eu tenho que ir ativando as estrelinhas? Legal, né, mano? Só que eu ainda tô tentando entender qual é o sentido disso. Tá. Será que a gente tem que ativar essas estrelas? Mano, isso é muito louco, velho. Tá. A gente tem que ir indo. Cara, isso é muito estranho, tá ligado? Mas interessante, só não sei qual é o sentido, tá ligado? E a gente tá aqui. Esse mundo bizarro. Nem tão bizarro assim, né? Existe alguma coisa lá pra cima. Vamos vir pra cá. Navega. Aqui. Ah, tem coisa pra cá. Só que legal. Tá, agora a gente tá se achando. Um barco lunar no mundo estrela. Que romântico. Ah, será que a gente tem que sair dele aqui? E seguir pra cá. Eita. Onde é que eu tô, cara? Oh, um banho de chá? Uma cama de algodão doce. Uou, é o sonho dela, né? Que incrível, ah, que lindo, tão lindo. Será que eu tenho que ir no, em um como em outro? Oh, tem pétalas até de rosa, um cheiro bom. Gente, o que eu tenho que fazer aqui, mano? Tá. Tá, eu não consigo voltar. É que a gente tem que mudar o objeto aqui? Tá, vamos ver. Objetos, garrafa bonita. Tá. Eu tenho que fazer essa porra aqui, velho. Não consigo voltar. Será que eu consigo usar minha vassoura? Objetos. Consigo tacar fogo? Não. Varinha mágica. Cara, o que, que eu tenho que fazer? Vou ter até pétalas de rosa. Um cheiro bom. Tá. Meu! Socorro, gente! Tá, é aqui os coelhinhos. O que eu faço com esses coelhinhos, gente? Eu não sei! Ah, tem que ir aqui em cima. Ah, que fofo! Um coelhinho e um ursinho. Ó, o que deveria fazer? Pular nela. Ok. Uou, cama de algodão doce. Por que estou aqui? Meu cansaço está me fazendo imaginar coisa ou é um sonho? Nossa. Pode imaginar que seja um sonho. Nossa, Noel. Noel? Bem-vinda, Claire. Olha, olha. Ah, que bonitinho. Tá.
Tadá! Um bolo tal como você queria, Claire. Vamos poder comer, não se segure. Uou, bolo! Uou! Ei, espere, como você sabe tudo o que eu quero? Na verdade, eu sou um mago que sabe tudo sobre você, Claire. Que? Brincadeirinha. Mas isso é realmente incrível, consegue saber o que eu penso, hã? Sim, sei tudo o que tem pra saber sobre você. Certo, venha por aqui, seu bolo está te esperando. Tá bom. Ah, mano. Como era antigamente, que bonitinhos. Ei, Clara. Sim? Fale comigo. Pode ser sobre qualquer coisa. Qualquer coisa? Sim, o que quiser. Sobre o que você gosta, o que te faz feliz. Até sobre quando esteve triste ou solitária. Vejamos. Já sei. Parando pra pensar no outro dia... E o velho do lado tinha problemas nas costas. Então ele me pediu ajuda pra carregar mais coisas. E assim terminei de carregar tudo e ele me deu biscoitos como agradecimento. Que bom. Que bonitinhos, mano. Conte-me mais e mais. Conte-me mais sobre você. O rosto que faz quando fala sobre você, o seu sorriso, o brilho nos seus olhos. Amo tudo isso. Tudo bem ficar falando sobre mim? Fico me sentindo meio mal. Não, continue falando. Gosto de falar também, mas prefiro escutar. Entendo. Certo, então. Ah, meu... Ah, sério, isso é o melhor. Parece a utopia que tanto desejo. Estou tão feliz. Se você está feliz, isso é tudo que importa. Quase todos os meus sonhos viraram realidade em um sonho, por sinal. Pode fazer tudo o que quiser aqui. É verdade, você falou quase. Tem algo que você queira mais, claro. Algo mais? Sim, se tiver, pode me falar. Claro. Se tivesse que escolher alguma coisa, queria ser uma princesa adorável e deslumbrante. Não, espere. Ah, que bonitinho. Talvez seja melhor ser uma noiva, sabe, com vestido e tudo mais. Ah, que vergonhoso. Bom, quero dizer, estou ficando mais velho, então penso sobre essas coisas por vezes. Sinto uma luz quente se espalhando. Os sonhos que tem, os seus desejos, todas as coisas são felizes e positivas. Mesmo sem o coração de bruxa, você provavelmente conseguiria qualquer um desses lhes virasse realidade. É o que penso. Um vestido de noiva? Isso soa incrível, tenho certeza que ficaria linda com um. Mas você não pode vestir algo assim aqui. Não eu? Preciso usá-lo no momento certo algum dia. Algum dia. É? Estou ficando com sono. Boa noite, Claire. Obrigado. Ah, mano. Sim, não sou o seu príncipe. Sou o seu mago. Espero que esse seu sonho se realize com alguém. Um dia. Nossa, mano. Noel, você... Ah, isso foi muito divertido. É como se realmente tivesse voltado para aqueles dias. Espera, isso são amuletos? Nossa, peguei eles no quarto do Sirius, mas foi um pouco doloroso trazê-los até aqui. Bom, isso é óbvio. Tantos me deixam até a mim tonta. Você realmente é um idiota. Bom, tenho mais resistência que vocês, os demônios. Por isso dei um jeito. Agora nem a Live, nem a Charlotte, nem mesmo a Zizel pode se aproximar dela. Bom, isso é verdade. Se tiverem que lidar com isso, nem sequer vão se incomodar. Haha. Nossa, mano. Ele tá protegendo ela, gente. Não importa se o assassino é a Laima, Charlotte, Zizel ou Willardo. Só preciso garantir todas as possibilidades. Então, hora de fazer o meu último trabalho. Meu Deus. Bom, galera, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do episódiozinho de 40 minutinhos de The Witch's Heart. Deixa o seu gostei aí. Abraço, Moluscat. Valeu e falou, galera. Até mais.